Olá, galera! Tudo bem com vocês que estão aí no Brasil ou em qualquer lugar do mundo, né? Espero que vocês estejam bem, porque a gente aqui tá... Ótimo! Maravilhoso, né? É, olha esse cenário! Olha esse cenário! Gente, a gente tá fazendo um vídeo pra vocês, pra contar um pouquinho da nossa experiência, tá? Hoje é o nosso quarto dia aqui em Brisbane. Terceira maior cidade da Austrália, aproximadamente 1 milhão e 800 mil pessoas. O que mais? Ó, viu? Ó. Decorei, decorou, viu? Decorou, gente! E, ó. É a besta, é a liçãozinha de casa! Muito bem, muito bem. É, a gente tá aqui hoje, a gente tá na Praia Artificial, tá? O que, que a gente pode falar pra vocês sobre Brisbane? A cidade é maravilhosa, a cidade é incrível. Tem muita cultura, tem muito lazer. Toda essa área aqui que vocês estão vendo, ela é gratuita, tá? Não tem praia aqui no centro, então... Gente, tem atividade física de graça, yoga, zumba. Ginástica, o pessoal tá tudo ali, tá todo mundo fazendo ginástica. Hoje é sábado de manhã e a galera já tá toda na rua correndo. Então, pra quem gosta de cuidar do corpo, né? Pra quem gosta de... Eu acho que eu tô precisando da... Dá um upgrade, né? Meus conceitos, Juliana Metal. O pessoal aqui se cuida super, super também da alimentação. E detalhe, tá? O que a gente pode falar pra você que tá pensando? Eu tô em dúvida se eu vou pra Sydney ou se eu vou pra Brisbane. Brisbane é o seguinte, a cidade é grande também, mas é uma cidade menor que Sydney. A praia é artificial, então se você é uma pessoa que está buscando um lugar que você quer fazer seu intercâmbio e passar durante a semana, sair do trabalho, estudar, sair do trabalho, ir para a praia, então você precisa ir para Sydney. É, tá? Lá tem Temele, tem Bondi. Exatamente. Você pode ir. Aqui a praia mais perto é a Gold Coast, por exemplo, que a gente está indo até para lá daqui a pouco. E outra coisa, hoje conversando com todos os brasileiros maravilhosos que a gente conheceu aqui. Só temos a agradecer as pessoas fantásticas. Mari, um beijo. Dai, Saulo. Um beijo pra todo mundo. Ai, que bonitinha. Então, o que que acontece? Melhor época pra vir pra cá também é durante o verão, porque aí os restaurantes estão lotados. Então tem muito mais oportunidade. Os bares tem muito mais oportunidade de trabalho, tá? E se você quiser vir, tá com disponibilidade aí pra embarcar quando é inverno aqui, e aí a gente recomenda então ir pra Sydney, porque lá é uma cidade maior e realmente tem muito emprego e a gente viu muita placa. Demanda, muita placa mesmo. Muita demanda. Placa. Todo mundo que chegou lá que a gente conheceu um mês de Sydney. Um mês, gente. Um mês o pessoal já tá trabalhando. Todo mundo trabalhando. E então. E, Juliana, a gente precisa trabalhar, né? Porque a gente, além do vocabulário do dia a dia, a gente precisa pagar nossas contas, vai, né? Vai. Fofa, gente. Ai, fofa. Eu tô apaixonada por esse lugar. E as pessoas são muito fofas, gente, do passada. E detalhe, a gente precisa realmente trabalhar, voltando no assunto trabalho, porque a gente sabe que o custo de vida é alto. Sim. É 3 vezes maior que a nossa moeda no Brasil, que é o real. Então, trabalhar não só também para se manter, claro, mas é porque ajuda muito a desenvolver o seu inglês. Você vai aprender o vocabulário do dia a dia, vai aumentar o seu network, vai aumentar a sua probabilidade de você conhecer novos estrangeiros. Vai arrumar um namorado gato, uma namorada gata. Gata-garota. E o que, que acontece, tá? A gente conversando também com todo mundo que a gente teve oportunidade, o pessoal super aberto contou tudo pra gente. E as áreas mais comuns aqui é construção, então se você é engenheiro, pode vir ser pedreiro. Vem ser feliz. Vem ser feliz, sabe? É largar um cargo de chefe pra ser pedreiro, mas ser muito feliz. Você vai ser muito feliz aqui. Qualidade de vida, gente, realmente não tem preço. E segurança. Segurança. Gente, eu posso deixar minha... Eu deixei ontem minha bolsa no parque e fui no banheiro. E onde você tava a bolsa? No mesmo lugar, com ninguém tudo mexe dentro. Nada. Você pode andar com sua carteira cheia, com dinheiro, você pode andar no celular. Não existe. Sim. Violência. Não existe violência, isso não tem preço. Outra coisa também, falando um pouquinho de área de trabalho rapidinho. Área da beleza. Área da beleza, porque aqui o pessoal se cuida muito, né? Vai pra praia, depilação, então as meninas que são manicure. Esteticista. Pessoal da massagem, o pessoal da depilação. Tem bastante área pra vocês. Os brasileiros trabalham muito na área de cleaner, de garçom, garçonete. Kitchen hand, porque em Dublin a gente fala kitchen porter. Kitchen porter, aqui é kitchen hand. E tá bem aprovado, pode programar o seu intercâmbio, pode vir pra Brisbane, porque... Ai... Pode vir com a Vital, se inscreve... assim, a gente veio pra cá exatamente com bastante carinho, sabe? Pra poder olhar tudo. Oferecer o melhor pra vocês e não, saber, Ju, pra poder instruí-los, sabe? Agora poder a gente tem tanta informação... Poder te direcionar de acordo com o seu perfil. Exatamente, a gente tem tanta informação agora pra vocês e a gente veio com muito carinho. A gente assistiu aula nas escolas, foi bem puxado, foi bem cansativa a viagem. Porque eu entrei na sala, assisti aula, conversei com os alunos de outras nacionalidades, conversei com os professores, com os diretores, com o acadêmico. Cada estrutura.
estrutura, entramos no banheiro, material, cozinha, porque aqui o pessoal faz em casa, o lanche leva para você economizar também, porque... faz sua refeição, leva para a escola, pode esquentar lá, super. Gente, super aprovado. Todas as escolas que a gente trabalha estão super aprovadas. A gente só está trabalhando com as melhores. Eu fiz parceria com só com as melhores. Só o que é melhor para você. E aí a gente também pensou em questões de orçamento. Então a gente tem orçamentos diferenciados para atender as necessidades de vocês. E foi com muito amor, sabe? Que a gente veio para cá. Porque a gente atravessou o oceano. E foram horas e horas de viagem, exatamente. Pra poder vir pra cá, exatamente. E oferecemos o melhor pra você. Até me emociono. Se inscreve no canal, tá? Porque a gente ainda tem muitas cidades pela frente. Se inscreve no canal da Vital Intercâmbios, porque a gente tem muito conteúdo. A gente tem muita informação. Pode mandar mensagem pra gente no WhatsApp. Eu vou colocar lá meu WhatsApp também, o WhatsApp do Júnior. É, tem o meu e-mail, nosso e-mail, que é contato@vitalintercâmbios.com.br. Nós criamos um grupo. A gente tem um grupo no WhatsApp. Vou colocar aqui o número do WhatsApp, porque a gente tá mandando informação pra galera em tempo real de como tudo acontece por aqui. Um beijo, vejo você em Gold Coast. Uhul! See you.